Olá pessoal, bom dia. Meu nome é Marcel Caraciolo. Eu estou aqui hoje pela manhã, dando essa palestra, ensinando programação online via Mox, as experiências e desafios que enfrentamos aí nos últimos dois anos. Para quem não me conhece, eu sou de Recife, Pernambuco. É, tenho um, uma empresa chamada Até Passar, que é uma rede social para concurseiros públicos. Eu sou parte do time e fundador onde sou cientista de dados lá, então trabalho com mineração de dados. E também sou pythonista aí, há mais de seis anos. E, recentemente, nos últimos dois anos, eu sempre fui ligado a área da educação. Criamos uma rede, né, na verdade, uma, um, uma empresa para assim, treinamento e ensino à distância online de Python presencial, que é o PyCursos. E foi bem legal e gratificante que, nesse processo, nos últimos dois anos, conheci muita gente legal, inclusive o professor Fernando Mazanori, que está aqui. Né? E eu vou falar também um pouco dessa experiência que a gente teve em conjunto. Tá? Então, esse cara aí sou eu, que vocês estão vendo aí na tela. Eu sempre fui ligado à educação, na verdade, eu fui acadêmico, eu fui mestrado na Federal de Pernambuco, em computação, e até lá eu estava naquele dilema de ser professor e de ser professor por assim, parte da minha vida, mas, como sempre, entrando num momento de crise de existência, né? no meio do mestrado ou início do doutorado, que você tem que decidir se você quer conseguir continuar nessa carreira ou não. Eu sempre gostei de muito estar presente com pessoas, em né, contato, então isso foi uma coisa legal, que eu pude conhecer muita gente. Essa foto aí foi de uma turma que eu pude ensinar Paita para uma galera lá no Federal de Pernambuco na época, e sempre também fui ligado a coisas ligadas a, assim, à indústria, sempre gostei muito de botar coisas em prática. Então, associando o meu gosto pela educação e colocar coisa na indústria, nada mais nada menos do que eu decidi empreender nessa área da educação, que é uma área que eu sou bem apaixonado e quero pretender seguir por muito tempo. Então, esse carinha aí sou eu, né, lá em Recife. A gente vai falar um pouquinho também, não é somente de tecnologia, tá? a gente não vai falar de plataforma também, a gente vai falar um pouco de experiência. Então, é falar sobre aprendizagem. tá? E a gente sabe que cada vez, né, o, desde 2010, com o boom aí dos cursos online, né, especialmente em grande massa, está né, é sendo a tendência no mercado, né, principalmente nessa área educacional. Né? Então, cada vez mais estão aparecendo diversas plataformas associadas a grandes redes de ensino que estão colocando cursos online. Que naquela época né, era muitas vezes pago né, ou um curso mal formatado. Mas a Web 2.0, né, junto com a internet em grande escala, permitiu o um alcance de formação de conteúdo de graça pela internet. Né? O YouTube está aí de prova com tanto conteúdo de graça para você aprender qualquer coisa. Então não é só tecnologia, também falar de aprendizagem. Tá? Outra questão importante é a questão de se esse é grátis, grátis ou pago. Né? A gente passa por um processo em que o curso online há muito tempo atrás era. Você fazer cursos pagos, né? você tem que pagar para poder ter acesso àquele conteúdo. Isso quebrou totalmente o paradigma também, porque com essas grandes redes de ensino como Stanford. E, é MIT, né, e agora também no Brasil recentemente começou a ter o acesso de conteúdo gratuito de qualidade pela internet. Um né? grande exemplo foi em 2012 com o lançamento aí do Coursera, que eu acredito que todos devem pelo menos ter passado para esse nome, se não acessou deve ter passado o um nome, que é uma das maiores redes, né, centros de agregação de conteúdo educacional à distância pelo mundo. Então é uma grande também discussão de conteúdo online se vai ser grátis ou pago. E é bom a gente refletir um pouco também sobre isso até o final da palestra. Tá? Então a educação à distância está aí e ela tem várias modalidades. Né? Pago gratuito e está disponível para todos. E esse formato de cursos, né, com a questão da, questão da gratuidade, surgiu um novo modelo de negócios em cima dessa educação, que são os MOOCs, né, que é, na verdade, os MOOCs, que é o Massive Open Online Courses, que, na verdade, é permitir que você consiga montar um curso online, né, à distância, né, online, só que de forma massiva. Então, ele pode trabalhar em larga escala, ou seja, ele pode ter milhões de pessoas acessando todo aquele conteúdo online até na época de 2011 né, já tiveram várias tentativas mas a grande desafio desses cursos online é como é que você conseguiria escalar isso de uma grande quantidade de pessoas para que todo mundo pudesse aprender no mesmo nível na mesma velocidade né. Então os pesquisadores de educação fizeram várias tentativas, e até alguns pesquisadores do Stanford, né, especialmente antes disso, tinha o MIT OpenCourseWare, que eu acho que alguém já passou por ele, também fez uma tentativa já bem antiga, com o Khan Academy também, que é outro cara bem antigo, e fizeram várias formatações bem interessantes. Né? Mas com o surgimento desses caras do Coursera, né, desse pessoal, o negócio começou a criar, foi um gigantesco. Né? E a ideia é você poder aprender online com caras especialistas do mundo todo, de graça. Né? Então, esse é um modelo que está crescendo muito em torno, graças também à plataforma, né, que é a plataforma cada vez mais. Mais ajuda essa interação em grande escala. Né? Então a gente muitos pergunta se os MOOCs vão ser o futuro da educação. Essa é uma boa pergunta. Né? Na minha visão, eu acredito que é o primeiro passo. Eles não são apenas, eles não vão ser o, a, a ponta final do problema. Eu acho que eles são o primeiro passo. Ainda tem muitos problemas a ser resolvidos em MOOCs. Especialmente é um desafio que a gente também tá passando aqui com o nosso curso online com o Python para Zubis, que é um curso que a gente está promovendo gratuitamente para ensinar Python à distância. E a gente tem esses desafios também que esses caras têm também, que é em relação, por exemplo, à quantidade de pessoas que desistem no meio do curso. Porque como é um curso gratuito, né? você sabe que a pessoa começa, mas existem tanta coisa para fazer que acaba perdendo aquele engajamento que tinha no início do curso. Então, esse é um problema que não só o a gente enfrenta, mas todos os MOOCs do mundo todo, de Stanford, também sofrem com esse problema. Né? Então, tem que se criar mecanismos para tentar ajudar isso. Então, eu acredito que MOOC é apenas a ponta inicial para a solução de uma grande resolução de problemas de ensino à distância para o mundo todo. Tá? Aqui tem alguns exemplos, tá? alguns nomes bem conhecidos da história um pouco antes de falar da nossa experiência, só para vocês terem uma ideia. É, em 2008, 2009 a gente tinha aquele mítico Open Courseware, né, com o surgimento em 2010 aí de outras empresas que começaram a modelar isso para negócios como, por exemplo, a Udemy, né, que é um Udemy que é bem conhecido também começou em 2010 com agregação de vários conteúdos online para venda e engraçado que em 2011 aqui ó como sempre, o Stanford né que é o, foi criou um grupo de pessoas de Stanford lá e começaram a criar um monte de cursos online inclusive o meu primeiro acesso foi o curso de introdução à inteligência artificial que naquela época tipo era gratuito né foi com o professor Peter Norvig que foi um dos um cientistas chefe da Google e eu a oportunidade eu já tinha feito vários cursos online mas nenhum tinha conseguido me engajar tanto como esse pela formatação que eles conseguiram colocar, vídeos online, fórum de educação interativa, então isso me chamou muita atenção e eu fiquei empolgado com o curso. Então eu vi que realmente tinha uma coisa interessante por ali. E não foi por acaso que depois daquele curso o negócio explodiu. Né? Aí começou a surgir plataformas com EDX, MyTeX, Coursera, Udacity, e aí está crescendo pelo mundo todo. No Brasil a gente tem Veduca, que também é bem popular, tem iniciativas diferenciadas, então o negócio criou explosões gigantescas. Né? E só para vocês, os exemplos aqui, esses foram os primeiros. Né? A gente tem, inclusive, esse aqui foi bem legal, porque na época que eu comecei a estudar Python, eu passei por esse site. Né? Geralmente, quem vai procurar vídeos online passa por esse site aqui, que é um dos primeiros cursos do MIT de introdução à programação, e eles usavam Python né, para ensinar programação por meio desse curso. Então, foi lá em 2008, que é um curso meio antigo, mas. Sempre quando o cara está procurando uma coisa de Python, já ouvi falar desse cursozinho aí. E foi uma das primeiras tentativas de ensinar Python né, à distância, por meio de videoaulas, de forma formalizada e universitária. Né? A gente tem outros exemplos, esse aqui foi o do curso do Introduction to Artificial Intelligence, foi o curso que, o primeiro contato que eu tive, inclusive foi o que fez o maior sucesso, acredito que vocês já devem ter ouvido falar desse curso, e foi o de, a partir daí que o negócio começou a explodir, especialmente desse curso e do curso do Andrew Ning, lá do Stanford, que lançou o curso de Machine Learning, que também foi aí que o negócio explodiu. Né? Então, outro curso bem popular, até o Fernando Mazzanoro comentou na palestra dele, que é o de introdução à programação interativa com Python. Esse curso, inclusive, é um curso que está no Coursera. Né? Ele ensina o Python por meio de jogos. Então, houve uma adesão fantástica de pessoas em cima desse curso. E ele é um dos cursos mais populares do Coursera. Né? Tem um site chamado Coursetalk, que mensura a quantidade de avaliações né? depoimentos em cima dos cursos do Coursera e outros sites. E ele é o top 1, é o primeiro lugar. Então Mostra-se que também, inclusive, por ser Python, né, sempre ajudou, mas também pela forma né, de conteúdo que é gerado para essa formato de jogos, etc., em cima dos alunos. Então é bem interessante. Tá? Existe outro site também o Khan Academy também é bem conhecido o Sebastian Khan também que criou um site para ensinar computação ele agora recentemente criou uma trilha de ciências da computação tá então um outro projeto bem legal eu não sei se vocês sabem tem uma coisa particular que o Khan Academy é feito em Python tá ele é hospedado no Google App Engine então é um projeto open source inclusive vocês até vocês mesmos podem contribuir lá no projeto do Khan Academy também então, interessante também um projeto, tá? Então tem muitas coisas legais que estão também não somente ensinando Python, mas também rodando em Python, tá? Tem o Darcy também, que é feito em Python também, que é outro bem conhecido, né? Também ensina muita coisa com Python online, tá? Tem muitos cursos lá, introdução à computação e à computação. Se você entrar no curso, ele ensina a fazer um engenho de busca, e esse engine de busca você vai fazendo com códigos em Python. Então, Python de alguma forma está inserido especialmente nos cursos introdutórios de programação. Né? Também para a facilidade da linguagem ser mais fácil de entender né? e uma, uma, uma linguagem é, muito produtiva, e tem, passa né, para o aluno que está começando ter que não ter, que ter acesso a muitas informações que ele precisaria ter quando está começando a estudar programação. Então, Python é sido uma excelente escolha para quem está começando a programar e também né, reflete também nos cursos online. Até o membro lá de engenharia, Deodassio, fala que em relação a isso, né, que eles usam muito Python lá, inclusive dentro da infraestrutura deles são Python com JavaScript. Então é bem legal. Tá? E tem vários outros, até tem sistemas prontos para você usar lá, mocks hoje, é o Mechanical Mock, que você pode baixar e fazer seu próprio mock online, se você quiser. E um Python também. tá? Então tem coisas legais. O CodeSculpt, tá aqui o professor Fernando Mazanori também. Então tem várias ferramentas para auxiliar no ensino de programação. Essa é uma ferramenta bem legal porque os criadores desse projeto que que foram do curso de introdução à programação interativa, eles usaram esse editor online, que você não precisa instalar nada na sua máquina, o um aluno não precisa nem instalar Python e pode fazer todo o script em Python online e ver jogos rodando online. Então, um projeto bem legal, é o Alberto, lá você pode hoje acessar esse site e poder fazer brincadeiras, assim, né, ensinar jogos hoje com programação em Python. Então, não é só curso, você é também ferramentas de interação que apoiam. Certo? Esse aqui também, por exemplo, é o Code Academy, muito popular também, Eu acho que alguém que, que vai estudar Python, lá na, na lista de discussão de Python Brasil, sempre alguém fala do Code Academy, que também ensina a programação de forma interativa, né, por meio de console, editor de texto, você vai exercitando, mesmo meio de exercícios, também é muito popular né, no mundo afora, em inglês, e... Tá? Tem o Python Tutor, que a gente usa também no Python para Zubis, que é uma maneira do aluno também acompanhar como é que está funcionando a, passo a passo o algoritmo. Então, o que vocês estão vendo aqui que tem muitos projetos com o objetivo de ajudar no ensino de programação à distância né, online. Essas é ferramentas estão cada vez mais crescente. O iPython com o iPython Notebook também, que ajuda na computação científica online. Então, é inúmeras iniciativas nessa área com o uso de Python. É, a gente recentemente, em 2012, a gente lançou o Pai Cursos, né, que foi uma empresa para ensinar programação à distância. E foi uma experiência bem interessante para a gente, né, porque a gente tinha um desafio de ensinar online, a gente já tinha experiência com a educação e a gente começou a montar meio que uma estrutura de mocs. Para ensinar a programação à distância. Ele lembra muito esse site aqui, essa foi a primeira versão que a gente lançou dele, e ele é bem legal porque a gente tinha todas as ferramentas de interação, né? a gente tinha fóruns de discussão, vídeo-aulas, a gente tinha até um console interativo ali que o aluno não precisaria instalar, por exemplo, o Python para brincar né, online com o ensino de lógica de programação. Esse foi um dos nossos primeiros cursos que a gente lançou na época, na primeira versão do PyCurso, em 2012, no início de 2012. Foi bem legal, muita gente gostou né, e a gente decidiu investir mais nessa área de infraestrutura. Para para mox online, em português. Eu também tive a iniciativa de gravar. Tá? Inclusive, quem me perguntar, eu já vou gravar as aulas online no Pai cursos, eu tenho alguns cursos lá, e algumas pessoas me perguntam se eu gravo em estúdio, não não preciso gravar em estudo essa é a coisa mais legal inclusive vocês aqui estão convidados também vocês fazendo seus próprios materiais online E é bem simples tá Fernando também me procurou também me perguntou disse, Pô, como é que vocês gravam lá online e eu disse a ele cara não tem mistério O né? Fernando sabe disso é praticamente você ter um lugar reservadozinho lá legal um lugar arejado sem muito som você tem lá seu notebook com a boa bicam com um microfone adequado você pode começar a gravar seu conteúdo online lá. Né? Não tem muito mistério. Geralmente a vantagem de ensinar programação é que o aluno está mais interessado em ver o código do que a sua cara. Então, você não precisa estar lá, você pode estar lá com um cordão de manhã cedo, com cabelo desamanhado, e falar assinando ah, programação, o aluno nem vai perceber. Né? Então, é bem simples, um ambiente simples e uma coisa legal também que eu investi também foi até uma mesinha muito touch, que eu posso escrever num quadro se fosse um quadro digital. E essa mesinha aí do bambu é 250 reais. Então, com 250 reais que um, você poderia ensinar um curso online, você já pagaria a sua mesinha e você já pode começar a rabiscar nos slides. Então, a lousa digital, aquela lousa que você tem que dar, na sala, você não precisa mais ter, porque hoje, com o acesso de uma mesinha de multitouch dessa, você já começa a escrever digitalmente. Então, esse é o meu meio de trabalho hoje, que eu digo a vocês que eu gravo minhas aulas aqui, nessa área aqui. E aqui tem muitos professores que, me que parece, que usam coisas similares a essa. Então, não precisa ter um, acho que é um estúdio maravilhoso a gente pode fazer isso de casa qualquer um de vocês está convidado a fazer tá esse é o cara que eu conheci ano passado né eu, na verdade há um pouquinho de tempo é o Fernando Mazanora que está aqui conosco ele é um professor fantástico da FATEC de São Paulo ele ensina programação para crianças e jovens lá né, não somente na faculdade, mas também em iniciativas próprias dele. E a gente teve a oportunidade de bater um papo no Python Nordeste, inclusive, né, ele já tinha interesse, de, já tinha feito alguns cursos no né, MOOC, à Tradução Programação, e ele conversou comigo, a gente começou a conversar, e surgiu uma sinergia de a gente fazer algum tipo de iniciativa em português no Brasil. Porque todo mundo que, na fila da, da lista de discussão do Python no Brasil, você perguntava, como é que eu aprendo Python? E oito sites eram em inglês. Então, pô, tudo em é inglês, a galera queria uma coisa em português. A gente não via nada gratuitamente em português. Então, nosso trabalho não é somente vender o curso online, a gente também tem uma, pro, uma atividade de promover Python pelo Brasil. Assim, a nossa iniciativa também, nosso valor, nossa, nossa missão com o PyCurso é se, ajudar o pessoal a conhecer um pouco mais de Python. Então, Fernando Mazanori, com o conhecimento que ele tem, né, com a didática que ele é bem popular, a gente se juntou e construiu o nosso primeiro MOOC online brasileiro de ensino e programação, que foi o Python para Zubis. Né? É, inclusive, essa camisa aqui é bem legal, ele estava um vestido com ela, ele, né, versão zumbi, é um zumbi, né, na verdade, eu não sei, a, a gente tentou criar o Python para zumbis, na verdade, a ideia é que qualquer um pode aprender, até zumbi pode aprender Python, então, essa é a, a ideia, tá, é, então, esse começou em setembro de, a gente começou a fazer, o, montar a ideia em, em maio desse ano, e em setembro de 2012, gente, 2013, agora a gente lançou a primeira turma, né, do Python para Zubis, tá? E foi bem legal, porque muita gente, tipo, começou a perguntar, vamos fazer esse curso, que curso legal, tal. Era bem, né, a imagem você vê que é bem interativa, exatamente para atrair um público, que era um público mais iniciante, jovem, né? A gente também tem os velhos, também tem muito velho lá, tem muito professor, né? O Fernando falou, tem muito professor, muito professor antigão lá que está lá fazendo curso, mas a maior parte do público é um público jovem, é um público de 19, 24, 15 a 19 anos, que está ali no início da faculdade e está querendo aprender uma coisa nova para aprender. Então foi bem legal. Então a interface que você viu é bem lúdica mesmo para atrair esse público. Né? E a gente começou com essa iniciativa, né? de ensinar Python para o Brasil de forma massiva. Né? Esse aí foi até, um, a gente faz o lançamento de algumas imagens, né? lúdicas em relação ao curso, aí eu, a gente foi na época do lançamento que a gente fez essa imagem aí do zumbi, né? e se aprendendo Python. Então a gente exatamente queria né, ter essa visão de ajudar o pessoal a aprender Python. Mas como é que foi que a gente o desafio de a gente estruturar esse curso? Esse foi o grande desafio porque não era, a gente não tem, a gente poderia botar tudo no YouTube, todos os vídeos no YouTube e deixar lá disponível, né, e o pessoal ia assistir. Mas a gente não queria só isso, eu acho que o grande desafio do Ensino de Programação não é só botar vídeo lá, eu acho que a, o estímulo é você interagir com o pessoal para saber o que, que o pessoal, quais são as dúvidas dele, como é que a gente deve seguir no meio do curso. Né? Porque a gente só postar vídeo é, é legal, é interessante, mas a interação com o aluno, a conversa e a interação de outros alunos também entre si, essa é, que é a parte mais legal do curso, que você acaba aprendendo muito mais do que mesmo somente vídeo aula. Então, a gente já tem uma estrutura de cursos online, né? Inclusive, graças ao YouTube, então, é uma boa iniciativa vocês também que usarem a infraestrutura do YouTube para postar suas videoaulas Ela tem uma infraestrutura de streaming fantástica, que chega até no interior de uma cidade da Amazônia. Né? Então, já tem toda a infraestrutura de vídeo, então não precisem gastar dinheiro né, para fazer uma infraestrutura de streaming de vídeo. O YouTube está aí para isso, vocês podem postar vídeo lá e todo mundo pode acessar. Então, a gente tem um canal lá, que o Fernando Mazanora criou, que está todas as videoaulas do Python para Zubis e qualquer um pode acessar hoje, baixar os vídeos tranquilamente. tá? Então, essa é uma coisa de uma dica que eu deixo legal. E a gente também colocou uma infraestrutura da gente, né? a gente já tinha uma experiência há um ano já de Mox, com o uso dos cursos da gente, e a gente decidiu hospedar o um nosso curso nessa ferramenta que é o Pingmine, que na verdade é uma ferramenta para ensino a distância de Mox, por meio de Mox. Então vocês percebem que tem uma série de funcionalidades ali disponíveis para os alunos. E a funcionalidade que o pessoal mais gosta, inclusive, a gente tem os mais acessos depois das videoaulas, são os fóruns de discussão. A gente já teve mais de 300 questões perguntadas por alunos diversos no fórum. Então é uma discussão muito interativa de pessoas respondendo e discutindo. Tá? Hoje a gente tem. Hoje de manhã, eu acordei, eu né, atualizei essa imagem e a gente estava com 4.973 membros. Então, um número muito legal. Tipo, a gente ficou até bem feliz com atingir esse número. Né? Na verdade, a gente achava que ia ser tanta magnitude. Então, significa que tinha muita gente interessada em aprender programação e interessada em aprender Python. Né? Então, opa. Não, no curso, só no curso. Só nesse curso aqui tem 4.963 pessoas. Na, na plataforma tem mais de 10 mil, é, já está 68? Então, é sempre está crescendo. Então, é, isso aqui é legal. Ó, então, já tá aumentando aí, tá? Então, isso aqui foi a gente ficou muito gratificado, né, pela essa presença, dessa confiança que o pessoal, né, o Mazanori, também é um professor muito popular, né, Então, também ajudou bastante nessa massificação. Esse aqui, é porque aqui o projetor não está ajudando, mas você ter uma ideia da quantidade de pessoas que estão espalhadas no Brasil nesse curso. Né? Logicamente, né, São Paulo e Rio é a grande presença massiva. O mercado consumidor, a gente sabe de programação, né, os grandes centros de educação estão presenciados nessa área. É interessante saber também que São José dos Campos, que é a cidade natal do professor, então ele fez uma boa propaganda lá. Tem muita gente vindo de lá também, tá? Então a nossa região aqui. Mas eu acho que fiquei feliz para ver porque tem gente do Brasil todo, gente de lá do Norte acessando o curso, gente do Acre, da Amazônia, nessa área que é a Floresta Amazônica. Queria tem até um cara de um índio aqui, alguma coisa aqui por aqui, que está acessando Python. Mas tem gente usando Python no Brasil todo, né? Pernambuco também, muita gente no Nordeste. Então significa que a gente conseguiu fazer uma coisa que conseguisse ter um alcance brasileiro, né? Isso a gente no Brasil a gente tem um alcance brasileiro, tá? Então essas bolinhas aí representam a quantidade de pessoas nas presenças nas cidades. Então Sudeste e Nordeste, né? São as grandes regiões. É, só para vocês terem ideia, então só para falar alguns números, né? A gente tem 4.933 estudantes. Eu acho que, assim, eu fiz uma pesquisa em relação ao nicho de programação e ao nicho da língua portuguesa, a gente pode ser considerado também um dos maiores MOOCs de ensino de programação no Brasil. uma coisa que a gente, focado nesse nicho de programação, é um número bem representativo, eu acredito, focado nesse tipo de estrutura do português. A gente tem presença em mais de 500 cidades, o Google Analytics está lá formando para a gente. Então, eu fiz, uma, até uma, fiz até uma contagem hoje de manhã para saber quantas cidades tem no Brasil, tem quase 5 mil e poucas. Então, a gente significa que a gente está com um número interessante em mais ou menos 10% das cidades né, do Brasil. Né? A gente tem. Um número bem interessante, tipo nos cursos que a gente fez anteriores, a gente teve interações, que é comentários, anúncios no blogs. O nosso maior número nos cursos que a gente tem anteriores foram 340 interações, né? fóruns, perguntas, respostas durante o curso. Esse aqui, até agora, o curso não terminou, a gente já tem mais de 2 mil interações, então a gente comentando, fazendo perguntas. É, comentando respostas e outro número bem legal que eu achei interessante também que a gente teve mais de 104 mil visualizações de vídeos então um número impressionante assim que a gente ficou bem alegre de ver que tem muita gente acessando o vídeo geralmente porque o aluno veio várias vezes né assiste de novo né? então esse foi um número bem impressionante para um projeto que começou em dois meses também exato isso nem contou no YouTube isso aqui é só dentro da Contando a nossa log de visualizações dentro do PingMind. Né? Se contar no YouTube, aí deve ter muito mais gente. Né? Não tem ideia. Tem muita gente chega pelo YouTube e não vê por aqui. Né? Outra coisa legal também foi o número de cadastro. Né? A gente lançou... Já tinha, porque a gente já tinha feito um sistema de pré-inscrição, já tinha mais de 1.200 pessoas. Então, a propagação do uso da plataforma Python também ajudou. Python, né, por ser uma propaganda, plataforma open source, software livre, também pela questão da facilidade de aprender, facilitou muito que a gente para conseguir se propagar o boca a boca, né? Então foi uma coisa bem legal. Então a gente 4 de outubro ainda continua crescendo, né? Então números aí tão crescentes. Então a ideia é que acredito que a gente consiga ainda aumentar ainda com novas turmas aí. Então muita gente interessada em aprender Python em português, né? O questão de, em relação aos módulos, às aulas, às dificuldades que a gente enfrentou, eu fiz uma análise também em relação a isso. Eu, a gente tem o nosso curso dividido em módulos, né? e alguns módulos têm várias áreas né? de, de determinados assuntos. Logicamente, sempre a dificuldade de Python, né? esquece qualquer coisa, é o ambiente de configuração em Python. Incrível que pareça, ainda é o que tem mais dúvidas. O pessoal, geralmente, quando começa o curso, você pergunta como é que eu estou no Python, né? Python 2 ou Python 3? Sempre essas questões são sempre recorrentes. Então, acho que todos os professores que estão aqui, que ensinam Python, geralmente o aluno pergunta, professor, como é que eu instalo Python? Como é que eu instalo Python no Windows? Qual é o editor? Eu não sei instalar o Idle. Sempre tem essas perguntas e não é por acaso também que a gente teve isso aqui. Inclusive, a gente tentou resolver isso de uma maneira bem legal. A gente construiu um wiki esse wiki é um Wikipedia que pode, qualquer um pode editar o, o arquivo. E a gente começou a colocar os tutoriais de como instalar o Python lá. E os alunos também começaram a colocar lá e atualizar. Então, o um aluno que não conseguiu instalar no Windows 64 bits, ele foi lá, criou um wiki de como instalar no 64 bits para ajudar os outros alunos. Então, foi bem legal porque acabou criando essa colaboração. né? isso foi bem legal, porque o pessoal começou a ajudar uns aos outros sem a gente ter que estar intrometendo. Foi bem interessante a experiência. E também tem várias outras. Costura de Controle também foi uma área muito pesquisada pelos alunos. Funções e arquivos, teve muita gente perguntando para isso no um Socorro, sobre dúvidas de como fazer funções e tal, que a gente podia ajudar, especialmente nas listas de discussão, foi a gente teve que responder muita gente. Os tópicos mais desafiantes, inclusive, recentemente muita gente pergunta sobre classes e objetos. Essa área é uma área sempre um pouco... Né, para quem está começando a programação, é um pouco mais complicado de entender. Então, acho que é um dos tópicos que os alunos têm mais desafios para aprender. Né? E logicamente, a parte mais legal, que a gente e Fernando... Pô, vamos fazer uma parte mais prática, que ele fez lá uma parte do curso, que é o hackeando Facebook, que ele fez lá para o aluno poder baixar as fotos, construir um alvo de fotos. Então foi bem legal. E os alunos estão gostando bastante. E essa semana o pessoal está fazendo logo já, começando a desenvolver algumas coisas legais com o Facebook, com o Python. Tá? É, em relação à visualização dos alunos. Eu fiz uma análise também em relação a como é que os alunos foram, é, a presença a visualização dos alunos durante os cursos. Como qualquer outro MOOC, o desafio é esse, né? constante, né? é manter o aluno presente no curso. E a gente sabe que isso vai diminuindo à medida que a gente vai lançando as aulas. Tem muita gente interessada, mas não tem tempo, se atrasa. Então, a gente percebeu claramente que assistindo em dia, eu coloquei como se fosse na semana de lançamento, até o fim da, da semana, a quantidade de pessoas que foi visualizando foi diminuindo. Então significa que é um desafio, porque às vezes o aluno esquece de estar fazendo o curso, às vezes ele não tem tempo, às vezes ele se atrasa. Então esse é um grande desafio que a gente está enfrentando. E a gente pensou, não será que é o um problema do curso? Às vezes pode ser muito conteúdo, pode não ser, mas às vezes a gente viu que também isso é uma média em relação aos outros MOOCs, também tem muito isso, é muita existência. Olha o curso do Programação Interativa, né? De 100 mil, 4 mil pessoas, de 100 mil pessoas se formaram no Coursera em tempo hábil. Então... A gente, inclusive, a gente ficou nessa discussão aí, eu e o Fernando: vamos botar prazo, não vamos botar. Na verdade, a gente bota prazo para o aluno exatamente ter que ir lá para se forçar com disciplina, com estudar. Então, é uma coisa que. É um desafio para a gente tentar resolver. Né? Então, essa aqui é a ideia das entregas de exercícios. A gente ficou surpreendido. Na primeira semana foi mais de 1.200 entregas. Então, pô, caramba, então, muita gente entregando exercícios. Pô, foi um número fantástico. Né? E lógico, né, esse é o desafio, porque tipo, muita gente se atrasa. Né? Acaba meio que passando, então você vê que o número começa a discrepar quando a gente vê. Na segunda lista, diz que toda semana a gente lança uma lista. A ideia é que toda semana um aluno resolva. E aí começa a atrasar, o aluno começa, eita, esqueci, vou entregar depois. Então, você percebe claramente que o número começa a diminuir. Né? Então, hoje, tem em dia, fala em dia, tem mais ou menos 160 pessoas que entregaram a última lista, certa lista. Então, novamente, o desafio de ensinar à distância é exatamente você manter o aluno engajado o tempo todo. Na faculdade não tem jeito, o aluno não passa se ele não, não, não ter presença, não fazer as de exercícios, ele não passa. Mas num curso online, que a gente não tem essa exigência, para fazer o aluno ficar sempre conectado, a gente tem que criar sempre novos mecanismos. Né? E. Esse é um grande desafio para a gente. Então, essas assim que são as palavras mais encontradas no nosso fórum, nosso de palavras aí. Tem muita gente falando de dúvida, né? dúvida. Logicamente, sempre é uma palavra mais de destaque, né? Python IDE. Eu tenho uma palavrinha legal que é atraso. Também tem muita gente. Pessoal, posso entregar atrasado? Então, como eu falei, normalmente, né, o pessoal? Também perguntando se pode entregar atrasado. Muita gente também perguntando ferramentas, dicas, melhor IDE. Tem um lá perguntou Java lá, mas acho que foi perguntar se Java era pior ou melhor, mas apareceu lá. Tá? <laughs> Twitter, 64, também, eu botei alguns, tem muitas palavras lá. Tá? Eu peguei só algumas mais relevantes que a gente achou interessante que falar. Em relação à participação, é incrível. Né? Masculina ainda é grande massificação dos nossos estudantes. Né? A presença masculina na área de computação é incrível. Mas tem um número legal de mulheres dentro do curso. Inclusive, o Fernando teve participação de várias pessoas lá, garotas lá perguntando. Eu estou lá, professor, vamos programar. Tá, assim, né? Então, tem muita gente lá, De jovens, ensinando programação. Tem até crianças lá aprendendo programação também. Eu vou já, já fazer um comentário aqui bem legal. Então, ainda a presença nesse tipo de curso de programação é masculina. Tá? É 73% da base é só de homens. E tem outro número, eu achei até um número grande para um público que a gente está enfrentando: 27% né? é grande. Eu achei até um pouco, fiquei bem um pouco feliz, né? porque o músico feminino está lá aparecendo. Então, o nosso desafio aqui também é a questão de democratizar esse conhecimento. Não é só a ideia da gente também, como vai curso, não é só ter a gente ensinando. A gente que pessoas que estão ali aprendendo também possam também transmitir esse conhecimento. Né? Então, essa questão o estudante, que também vai fazer, não é somente papel passivo, mas também papel ativo. E ele também pode participar e ensinar outras pessoas, conectar com outras pessoas. Então, a gente tem também algumas iniciativas nessa área. Né? Que é tipo, você vê aprender e fazer. Eu acho que essa é toda a missão de qualquer professor, né? que ele quer que o aluno aprenda e também faça, execute aquilo que ele aprendeu. Isso que é uma grande gratificação para qualquer professor. A gente começou com um projeto um pouco assim, um pouco forjando um pouco do Python para Zubis. A gente lançou um projeto chamado Mutirão Python, Eu não sei se alguém já ouviu falar. Esse projeto foi bem legal, que a ideia da gente é a gente poder juntar pessoas que tinham no Brasil todo, para compartilhar algum conhecimento em Python, e de forma gratuita. São aulas ao vivo, então a gente começou esse projeto em fevereiro, já foram, só de fevereiro já quase 89 aulas gravadas no Brasil todo e a gente somando visualizações no YouTube lá eu tenho aqui uma média mais ou menos de 45 mil visualizações, então o jeito que passou por esses vídeos no YouTube assistindo. Então isso foi um número bem legal, ou seja, o projeto conseguiu ter um alcance bem interessante e o melhor legal de tudo que é um conteúdo em português, né? Você tem um conteúdo em português de um cara especialista naquele conhecimento que está passando e ele da casa dele está fazendo esse conteúdo. Não tem nenhum lugar, um estúdio, nada disso. Então foi um projeto bem interessante. A gente está encabeçando isso aqui. Isso aqui são, opa. Esse aqui são alguns dos mutirões. Né? Então veja aqui, tem gente mutirão de profissionais do Brasil todo, gente de Maceió, ou de Campina Grande, o João Bueno aqui também apareceu, deu uma aula com a gente. Gente nova, esse cara aqui, que estava começando a aprender Pride ensinou o Hello World. Então. Gente no Brasil todo lá que está lá transmitindo o conhecimento. Então não é só um professor que pode chegar aqui e aprender, ensinar. Qualquer um pode fazer isso também. tá? Esses projetos mostram isso. Tá? A gente formulou o site recentemente para atender esse tipo de conteúdo, então a gente está sendo transformando em assim, vez de ser um e-commerce, mas ser uma rede de conhecimento de Python em português, então a ideia da gente é a gente abrigar o máximo de conteúdo, tanto pago quanto gratuito, para qualquer um acessar, tá? Essa é a nossa nova página que a gente lançou recentemente do PyCursos, tá? E a gente tem alguns desafios, né? A gente quer ter, talvez, mais melhorias nesse tipo de ensino à distância. Ontem teve uma palestra muito legal do Luiz Iber que ele falou sobre o projeto Rosalind. Eu, inclusive, gostaria de colocar esse slide. Ele estava também falando sobre a questão do, dessa ferramenta que é você ensinar bioinformática online por meio de programação. E ele estava empolgado porque ele estava fazendo os desafios. E ele falou, ele até perguntou no final da palestra se o uso de gamificação, o, eles têm badges que você vai né, colocando à medida que você vai efetuando a resolução dos exercícios. Se ele, se, se, se ele gostava. Ele até comentou que tipo, é, foi até interessante porque ele estava no top 100 do Brasil. Ele falou, vou fazer mais para continuar no top 100 dos caras do Brasil. Então, isso acaba meio que uma forma de o cara estimular o cara a voltar né, numa, numa espécie de. Não uma competição, mas uma competição assim, não. Sem ser de forma para um derrubar o outro, mas a forma para você estimular, né? você pô, ficar ali e criar conexões. Inclusive, o cara que estava na frente dele adicionou ele no Twitter e eles começaram a conversar. Porque os caras, pô, que massa, você está aqui na frente, vamos bater um papo. Então, isso é uma forma também de interagir. Né? A gente só tem esse grande desafio, porque, tipo, público masculino isso é interessante, mas público feminino. Talvez a gente tenha que descobrir maneira. Talvez eu estava brincando com o Fernando que a gente tem que fazer umas badges mais animadas de mulheres. Alguma né? coisa para animar as mulheres quando terminaram a parte do curso. Então, essa também é uma coisa legal que a gente quer implantar no futuro, que é reconhecimento e progresso. Né? O aluno poder medir o seu progresso naquele conhecimento que ele fez. Eu achei bem legal esse projeto. É... Outra coisa também que a gente quer promover é mais mecanismo de interação. A gente viu que o fórum foi uma excelente ferramenta. A gente ficou tão surpreso que a gente, eu, Fernando e o Gileno, que é do parto do time, a gente viu que várias perguntas, antes de a gente responder, já tinha alunos respondendo antes da gente. Então a gente ficou impressionado. Tipo, a gente nem chegou a responder porque outros alunos já estavam lá respondendo. Então, esse aqui é um exemplo de uma, uma, uma aluna da gente, a Larissa, que outros alunos já foram respondendo as da gente e começaram a criar esse mecanismo de conversação. Então, eu acho que o mock nesse aspecto é muito interessante, é que ele permite essa interação né, de forma assíncrona. Você não precisa estar na sala de aula, você tem um mecanismo para interagir. Né? Isso antes era pelos e-mails, nas listas de e-mails, e agora com esse tipo de mock consegue organizar tanto o conteúdo online como também as conversações e interações entre os alunos. Então, eu acho. Acho que investimento e mais mecanismo de interação é um caminho futuro, certo, para os, esse tipo de ferramenta de cursos online à distância. Tá? Outra coisa também que a gente fez também foi o uso do Google Hangouts. A gente fez um dojo online para ensinar o Dojo. Você tem que ah, tá. Então. Acabou, já tá, acabou meu tempo. Então vou rápido aqui. Então, Google Hangouts, a gente quer fazer o maior dojo online do Brasil, tá? No ensino de programação. A gente tem ferramentas de apoio ao domínio, a gente está construindo também uma ferramenta feita com o Code Academy para ajudar os alunos nessas ferramentas para ensino à distância. E eu acho que o grande desafio também é ensinar crianças a programar. Né? Eu acho que esse também é legal. esse foi até uma, uma imagem que eu tirei baseada numa palestra do Fernando, que ele mostrou do pai com o Que, da Inglaterra e as crianças lá, lá aprendendo Raspberry Pi, então eu acho que também isso é um grande desafio também como a gente pode conseguir ensinar as crianças a programar e o mais legal, né? Como ensinar também crianças e pais a programar esse também é uma coisa bem legal os pais também participando desse processo de ensino de programação a gente tem um vídeo aí que eu não vou falar agora que é o Code.org que todo mundo já ouviu falar né que as escolas não ensinam com certeza vocês vão passar por esse vídeo e fala muito bem desse aspecto de ensinar programação a crianças eu acho que isso é um grande desafio também para a gente que quer também estimular cada vez mais de ser ensino de programação eu coloquei essa imagem aí porque fala que exatamente essa <laughs> assim, cena né, que tipo os mocs, ninguém consegue parar né é uma tendência está crescendo muito forte é o início de um grande é o início de um primeiro passo nessa área de revolução da educação. A gente percebeu isso, a gente implantou isso na prática, está vendo realmente acontecer. eu acho que tem muita coisa legal por vir. Tá? E o mais legal disso tudo é a satisfação de a gente ver no final né, resultados como esse: como um, profe, um pai de família lá que tem duas crianças, o Fabiano, que mandou um e-mail lá para o Fernando, agradecendo ao Fernando por poder ter esse curso gratuito online, ensinando de Python em português. Então, isso para a gente é muito gratificante. Eu acho que essa é a melhor parte do curso, é você ver as pessoas tendo acesso a esse material. E podendo aprender coisas novas. E acho que é o nosso papel aqui, ajudar isso no Brasil. Tá? Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado da palestra. Fico para dúvidas e o Knut vai começar. Obrigado, valeu. Alô? Eu acho que eu já sei mais ou menos a resposta, mas eu vou perguntar. É, em termos de infraestrutura, a gente na universidade usa muito o Moodle. Por que, que vocês não quiseram usar o Moodle? Eu acho que eu já sei a resposta como eu falei, mas enfim. <laughs> O cara resumiu a minha resposta. Eu ia falar palavras bonitas, mas eu ia dizer... Não, na verdade, a gente estudou. A gente eu estudou, eu, eu não fez essa plataforma porque a gente... Vamos fazer. Na verdade, a gente pesquisou várias plataformas. Já viu até o Moodle, só que, tipo, eu não conseguia me mover dentro do Moodle. Eu acho que crianças, inclusive, se você botar uma criança para fazer sozinha, ela se perde. Então, eu acho que a nossa ferramenta ainda não está muito intuitiva. É o que parece, eu ainda acho. Então, a gente tem que muito a melhorar. Mas, ainda, eu acho que o Moodle não está preparado. Eu acho que não foi uma interface dos anos 90 que não foram... Revalu atualizadas para essa nova interface que está chegando o do, tipo do zero. 2.0. Essa é a minha visão. Eu tenho, eu tenho um projeto para ensinar uns amigos meus, PyGames. O senhor tem alguma sugestão de plataforma para mim utilizar? Essa é uma boa pergunta, Fernando. Inclusive, aquele é que está quer é ensinar PyGame, Tá? Online. Então, esse Code Sculptor, embora ele não use o Pygame, né, mas é uma maneira legal de você usar a ferramenta para ensinar jogos, não somente com o Pygame, né? E parece que o Fernando falou que tem uma ferramenta que converte do Code Sculptor para o Pygame, né, Fernando? Então é até depois você bater um papo com ele aí que ele pode te dar umas dicas. Mas tem essas ferramentas legais aí.